Olá, amigos do Plenário Esportivo desta semana, vamos falar de tiro esportivo. Você sabia que tem um cearense bom de pontaria, atleta campeão mundial da modalidade? Tem também o desempenho dos times cearenses na Série A, C e D. Claro, a crônica semanal do professor Olavo Colares, tudo isso agora comigo, Ítalo Nunes, Fernando Graziani, Carlos Silva e Paulo César Norões. É hora de Plenário Esportivo, TV e Rádio Assembleia. O Brasil detém o título de campeão mundial de tiro esportivo dos 50 metros com carabina de ar comprimido. A nossa equipe foi conhecer o atleta Cláudio Cirino, esse cearense que é bom de pontaria. Técnica, habilidade e um olhar preciso. Esses atributos são essenciais a quem desafia a distância, o vento, a chuva e outros adversários na tentativa de acertar o alvo. Cláudio Cirino, que é filho de militar, ganhou uma carabina do pai ainda criança, mas descobriu o esporte já adulto. Eu tive contato com essas carabinas de chumbinho, de ar comprimido. E eu notei que tinha um espaço grande para a gente entrar, porque a modalidade estava crescente no Brasil, do ar comprimido, né? E aí eu comecei a ter contato com o pessoal dos clubes, dos campeonatos, dos torneios, né? Comecei no papel 10 metros e em seguida fui pro bench rest, que essa modalidade é 25 metros sentado e apoiado. Ao entrar no mundo das competições, teve de ter um cuidado maior com o equipamento e passou a dedicar-se ao aprimoramento da técnica, sem esquecer de que o esporte não estimula o uso da arma fora dos campos de prova. A arma, ela é usada num contexto aqui esportivo, de tiro esportivo, né? De visar acertar o 10, o 10X, que é o tiro perfeito. E não tem nada aqui de violência, de caça, de incentivar nada de errado. Os resultados alcançados em sua primeira competição ratificam sua vocação para acertar o alvo. E hoje ostenta o título de campeão mundial de tiro esportivo dos 50 metros com carabina de ar comprimido. Em 2013, eu fui o primeiro ano que eu fui, né? A gente leva aquela carga de nervosismo, de desconhecimento como é um ambiente final. Em 2014, já fui campeão da classe B na AMAN. Em 2015, fui campeão da classe A. 2016 foi em Brasília, devido às Olimpíadas ter sido em Deodoro. Minha filha foi vice-campeã da Copa do Brasil em Brasília, Laura Cirino. 2017 eu fui tricampeão lá em Deodoro. 2020 eu fui campeão de uma prova online que teve durante a pandemia, no dia 3 de agosto, tivemos uma prova mundial, onde eu fiquei em primeiro lugar nessa etapa aqui realizada online, cada um no seu país. Eu fiquei em primeiro lugar no mundo, né? Então eu estou em primeiro lugar no ranking mundial de 50 metros até hoje, no ar comprimido. Ingressar no tiro esportivo requer que o praticante cumpra uma série de obrigações. E o esporte é supervisionado pelas federações em cada estado, como explica o presidente da Federação Cearense de Caça e Tiro, que já competiu pela Seleção Brasileira de Tiro Olímpico. Hoje, para ele acessar um clube de tiro, ele tem que ter idade mínima, não pode estar respondendo a nenhum processo criminal, nem cumprindo pena, é uma série de coisas e exigências. Então aí é que começa a nossa seleção. Depois ele é submetido obrigatoriamente a um curso básico de tiro. Esse curso é obrigatório para entrar no clube de tiro. Aí nós registramos ele no exército, como praticante do esporte. Valeu, Robério. E agora é a hora da crônica do professor Olavo Colares, e vai falar das estratégias do esporte e dos treinadores. Amigos, nós estamos de volta com o Plenário Esportivo e uma crônica semanal que nós procuramos, através dessa crônica, conversar sobre o esporte na paralela dos acontecimentos de dentro das quadras, de dentro do campo de futebol, qualquer que seja o espaço da prática esportiva que está em estudo. O que é que usa-se? Como é que se monta a estratégia, a maneira de ser para alcançar as vitórias? Vitórias que devem ser alcançadas por
não sofrerem ataques, não sofrerem agudas ações do adversário. E, ao mesmo tempo, buscar atacar, buscar chegar na defesa adversária, penetrar na área do garrafão, no basquete, dominar a quadra no voleibol. E assim, no futebol, isso acontece. E aí aparece a palavra que nós queremos exatamente analisar, que são as táticas. O que é a tática? O que é que se denomina como tática? São exatamente os artifícios, os planejamentos, o desenvolvimento de toda uma tarefa a ser desempenhada pelos atletas naquele jogo, naquela prática coletiva, principalmente nós vamos tratar aqui do futebol. E as táticas do futebol são dezenas delas. Quantas são as táticas conhecidas? É um número assim meio chutado, creio eu, mas é o que a FIFA fala. Existem 12 táticas a serem montadas naqueles numerozinhos. 4-3-3, 4-2-4, 3-5-2 e assim por diante. Quer dizer, a numeração, os algarismos entre 1 e 5, são organizados para representarem bem as táticas que são elaboradas, que são preparadas pelos especialistas, pela comissão técnica, pelo treinador, aquela pessoa que tem a responsabilidade de fazer a sua equipe ser boa na defesa e segura e agressiva no ataque. Sustentar a defesa, proteger o seu arco, no caso do futebol, evitar o gol adversário e, ao mesmo tempo, montar-se de tal maneira para facilitar as ações ofensivas e alcançarem êxito com o gol, que é a busca maior, que é permanentemente procurado ao longo dos 90 minutos, um pouco mais dos acréscimos de hoje, nas práticas esportivas do futebol. O Brasil começou a ter essa história de tática bem delineada lá nos anos 40, 50, particularmente quando nós fomos patrocinar a Copa do Mundo de 1950. O Flávio Costa era o técnico com absoluto poder, com autoridade incontrastável, ninguém ousava criticá-lo, e o Flávio Costa foi alguém que demorou muito na liderança, no comando, na organização da seleção brasileira, que acabou derrotada pelo Uruguai na final do Maracanã. Então a tática é exatamente a estratégia, é a montagem da forma de agir para defender e para atacar. É um bom tema, é um bom assunto estudarmos as táticas, principalmente do futebol. Até a próxima. Valeu, professor Olavo. Um assunto que já foi tema da crônica do professor Olavo e volta a ser assunto aqui do nosso plenário esportivo é mais um caso de racismo no futebol, desta vez sofrido pelo atleta Zé Carlos, lateral esquerdo do Atlético Cearense. O caso aconteceu no domingo, no Rio Grande do Sul, durante a partida contra o Brasil de Pelotas, no estádio Bento de Freitas, pela 15ª rodada da Série C pelo Campeonato Brasileiro. O lateral Zé Carlos relatou para a equipe de arbitragem que foi vítima de insultos de racismo oriundos de torcedores do time gaúcho. A Federação Cearense de Futebol publicou nota repudiando o ocorrido, o que também repudiamos. A FCF informou que acionou o departamento jurídico da entidade e colocou à disposição do clube e do atleta. Inclusive, teve também um caso de racismo no Morumbi de um torcedor do São Paulo, fazendo insultos a torcedores do Fluminense, coisas que eu volto a repetir que nós aqui repudiamos. Agora, em campo, né, a gente está falando aqui de Atlético Cearense, ele perdeu por 4-1. Oi, Ítalo. Oi. Boa noite para você, boa noite, boa noite, Paulo Brasiliano. Queria dar só uma palhinha sobre essa questão do racismo. Claro, por favor. Porque ultimamente a gente condenou demais os argentinos por essa prática odienta, condenável sob todos os aspectos. Aí, quando a gente espera que a Conmebol tome providências e puna com rigor esses idiotas argentinos, parece que teve no Chile também, né? Que agem dessa maneira distorcida de se conduzir dentro dos estados, a gente vê um exemplo como aquele de ontem do Morumbi, que não tem nada a ver. O torcedor do Fluminense lá na dela, tranquilo, comemorando os gols do seu time, e aí vem um imbecil lá, torcedor do São Paulo, dois idiotas lá, e o pior, a polícia passando, eu vi um vídeo hoje, a polícia passando ao lado, bem próximo, e não faz nada. Ali era para sair preso, algemado, filmado, mostrando a cara, para ver se esse pessoal cria vergonha na cara, uma vez na vida. E o pior, curiosamente, né, um dos racistas, né,
vestindo uma camisa preta do São Paulo, que é homenagem ao Diamante Negro, Leônidas da Silva. Eu acho que ele não sabe, né, o significado da camisa que ele está vestindo. Com certeza não sabe. É um absurdo, é uma imbecilidade. Infelizmente, é algo que ainda vai acontecer muitas vezes, principalmente enquanto não houver punição esportiva. É a única situação que pode não resolver de vez, mas minimizar os casos. Porque se você for para a gente vai lembrar, ele. A gente vai lembrar com até 20 anos atrás o quão comum era os torcedores atirarem todo tipo de objeto para dentro do gramado. Aqui no PV eu me lembro a saída do árbitro, era uma chuva de espiga de milho, garrafa, lata, saco o que fosse. Urina. Até o Valdeci, torcedor do Ceará, jogou até a dentadura dele no Darcy do Mourão. E isso hoje pouco se vê. Por quê? Porque passou-se a punir os clubes. E aí os próprios torcedores começaram a ser os agentes de vigilância contra essa prática. Se você jogar alguma coisa dentro do campo, pode ter certeza que não vai ser a polícia que vai te punir, não. É verdade. São os seus próprios vizinhos de cadeira que vão fazer questão de identificar que foi você, para que você possa ser conduzido à delegacia, sofrer um BO. E livrar o time de uma punição. E aí livrar o time da punição. Então, esse tipo de situação tem que ser transposta para esses casos de homofobia, de racismo, que só assim, ferindo lá no coração, né? Vamos dizer assim, não, no coração, porque a razão do torcedor é o time, no final das contas. Então, se você punir esportivamente ao time, você finalmente consegue sensibilizar, entre aspas, esse tipo de gente. Eu acho que o único diamante negro que ele conhece é aquele chocolate. Que, inclusive, é em homenagem ao que jogador. Também é homenagem ao Leônidas da Silva. E que eu fabriquei muito lá, inclusive, no Brooklyn, em São Paulo. Você fabricava? Eu era peão. Ah, pensei que você falsificava. Eu era peão, macho, peão. Só para lembrar que acho que o mais impactante disso que o PC está falando foi quando o Grêmio perdeu uma classificação na Copa do Brasil. Exatamente. Contra o Santos, por causa exatamente. Do... Só que depois nunca mais. Acho que o pessoal ficou assustado. Pô. Nunca mais teve nenhum tipo de punição desse tipo. E não faltam casos para... Principalmente ali pelo sul do país, é onde se registra mais casos de racismo em estádios de futebol. Não quero dizer aqui que todo sulista é racista, que isso aí é uma generalização que não deve ser feita. Só mais assim os descendentes. Assim como a gente não deve dizer que toda Argentina é racista, porque os casos de racismo aconteceram lá, principalmente na Libertadores. A gente não pode punir todo, que aí seria xenofobia. E xenofobia é tão ridículo quanto a homofobia e racismo. Mas lá é porque há um número muito grande de descendentes. De alemão, então, austríaco. Todo... E poucos negros também. Aqueles que se julgam uma raça superior. E não sou superior em nada. Inclusive, há relatos que o caso foi levado para a delegacia do Atlético Cearense e o atleta, o Zé Carlos, né, o lateral esquerdo, inclusive ele se emocionou, ficou bastante abalado. Né? Ítalo, teve outro caso em Santa Catarina no jogo do Criciúma também. Agrediram o jogador, agora me esqueci qual foi o time que jogou contra o Criciúma neste fim de semana, mas também um jogador que estava reserva, que estava aquecendo ali do lado, perto da torcida e foi xingado de macaco. Por um torcedor e criou-se um tumulto, foi relatado em súmula, inclusive, pelo árbitro da partida. Toda a nossa solidariedade para as pessoas que sofrem racismo no Brasil diariamente, inclusive para o atleta Zé Carlos. Agora, falando de futebol, o Atlético foi derrotado por 4-1. O Ferroviário também perdeu pelo mesmo placar contra o Campinense, da Paraíba. E na classificação geral, o Floresta ocupa a 15ª colocação, que perdeu também, né, para o Mirassol. Ah, não, quem ganhou foi o Pacajus lá. Por 2-0. Ocupa a 15ª posição com 16 pontos. Tripla derrota cearense. É verdade, na Série C. Todos rondando ali, quer dizer, o Atlético dentro e os outros rondando. Não, o Ferroviário também está. O Ferroviário é o 16º, né, com 15 pontos. Não, 17º. 17º. O Floresta fica 16º. Quantas rodadas? 4 só. 4 rodadas. Abre o olho, Ferrão. E o Atlético Cearense é o último, né, com 13 pontos. Não, eu não duvido que os três cearenses caiam. A campanha dos três é horrorosa. Pelo menos um vai cair. Né? É quase impossível que matematicamente um... O Atlético montou morada lá desde a primeira rodada. Só para deixar claro aqui, ó, o último colocado é o Atlético Cearense com 13 pontos. Aí o Ferroviário é o 17º, com 15. A pessoa, se o Atlético toma a posição do Ferroviário e escapa, pode acontecer. O Ferroviário cai... E o Floresta tem 16 pontos. Ainda faltam 4 jogos, 4 rodadas, 12 pontos para cada um. É bastante ponto aqui. Dá para os três se salvarem, mas pelo histórico do que eles estão fazendo e pela situação da tabela,
é muito difícil que os três se salvem. Pode acontecer de um se salvar, o Atlético teria que ganhar 3 ou 4 jogos. Né? Quando começou o campeonato, você colocava Pacajus, Atlético Cearense, Floresta... Mas o Pacajus está na D. Não, eu estou englobando. Ah, tá. Tem o Icasa também. Icasa, Pacajus, Floresta, Ferroviário... Crato. E o Crato. Você colocaria o Pacajus como o salvador da pátria da Série C e D? Não. Olha o Oliveira com a ideia, hein? É veja só, o Icasa passou toda a fase, essa primeira fase, no chamado G4 da Série D, lá do grupo dele. Liderou, né? Foi vice-líder. Liderando bem e tal. Nos três últimos jogos, teve três chances, bastava ganhar um desses. Dos três jogos que ele disputou por último, inclusive dois dentro de casa, ele perdeu dois. Perdeu os três, aliás. Foi. Mas precisava de uma vitória só. E acabou perdendo a classificação. Inclusive tá empatou fora. Agora, né? Só o Pacajus, como disse o Carlos Silva, conseguiu a classificação. O Crato, coitado. O Crato tem o pior ano da história, porque não bastasse os problemas no Campeonato Cearense, que ele acabou sendo excluído. Teve jogo na Série D que o Crato perdeu de 8 a 1. E se o saldo de gol acumulasse para os próximos campeonatos, ele iria para a oitava divisão. Temporadas para pagar o saldo de negativo. Não, ia parar na oitava divisão. Pelo amor de Deus. O Icasa levou empate no último minuto, nos acréscimos contra o Globo, e ficou pelo caminho estava na Série D. Estava se classificando. Estava se classificando. Inclusive, queria deixar aqui um alô registrado para a nossa audiência. O Dino Oliveira, lá de Juazeiro, que é torcedor do Flamengo e do Icasa, é amigo da dona Juranira, que é a minha avó, e está sempre nos acompanhando. Um abraço aí para você. E é uma pena, viu, a não classificação do Icasa, porque se apostava muito, tinha muita esperança, porque foi o ano da reinauguração do Romeirão, todo renovado. Quer dizer, o Icasa está em vias de receber aí aquela verba. Não sei como é que ele nunca vai receber no bolo total, mas de alguma forma teria sido... Está com a poupança garantida. Paga aí aquela decisão da justiça, referente ainda ao campeonato de 2013. Quer dizer, esperava-se que o Icasa estivesse vivendo este ano, o ano do renascimento, que seria bacana, porque agora tem estádio, tem tudo. Mas faltou time, né? Agora, para encerrar o nosso bloco, finalizando o assunto Série D, o Pacajus ganhou por 3-1, conquistou a vaga, e agora pega o Rio Branco do Acre. Que terminou na vice-liderança. Ele vai jogar num bom estádio lá, né? A Arena da Floresta é um bom estádio lá em Rio Branco, na capital do Acre. Agora a viagem é longa, viu? E a logística para chegar lá é boa. Pegar uma balsa. A gente fica aí na torcida, né? Pacajus, Oliveira Canidé, sempre. Parabenizar, né? Bons trabalhos. Parabenizar, porque realmente não é fácil. O Plenário Esportivo vai encerrando aqui o primeiro bloco, mas a gente volta já para falar de Ceará e Fortaleza. Vamos sair daí. De volta com o Plenário Esportivo aqui pela TV e Rádio Assembleia. O Vozão faz bonito ao conquistar sua primeira vitória no Estádio Castelão pela Série A do Campeonato Brasileiro. Em uma noite de golaços, o Alvinegro Cearense derrotou o Corinthians por 3-1 de virada. Fernando Graziani, uma noite de muitos primeiros, né? Além de ter sido uma noite de golaços, a gente comentava aqui que foi uma noite de muitos primeiros. Primeiro gol do Vina na Série A, primeiro gol do Pacheco com a camisa do Ceará. E também a primeira vitória do Marquinhos Santos e do Ceará na Série A. Vitória importante, que o Ceará subiu ali 4-5 posições, saiu da zona. Mas isso pode também dar mais tranquilidade para o trabalho do Marquinhos Santos ao longo da temporada, principalmente porque é a terceira vitória em casa, né? Venceu na Sula, venceu na Copa do Brasil Clássico por 1-0 e agora vence na Série A. É verdade. Só para deixar claro, foi a primeira vitória do Ceará como mandante na Série como A mandante, também. Isso. E do Marquinhos Santos desde que ele assumiu. O Ceará. O Ceará já tinha ganhado o clássico, mas o Fortaleza era o mandante. Né? É, exatamente. Perfeito. Um detalhe muito importante é que o Corinthians foi massacrado pelo Ceará. O gol que o Corinthians fez, que foi um gol do acaso, não representou absolutamente nada do ponto de vista tático e técnico. O Corinthians, muitos jogos, jogou igual, jogou contra o Ceará, só que ganhava, como ninguém sabe. Porque o Corinthians está vivo na Copa do Brasil, na Libertadores... Só Deus sabe como o Benedetto lá perdeu 2 pênaltis. E ele, o argentino, prepotente, no jogo do Campeonato Argentino, no fim de semana, pegou a bola, pediu para bater pênalti e perdeu de novo. Quer dizer, além de... Será o Benedetto? É, exatamente. É um negócio inacreditável. Porque é que eu não vou falar, porque eu não, a minha, o meu jeito de comentar não é
Isso é coisa de argentino. Sendo jocoso. Do Palermo, que perdeu três pelo mesmo jogo. Sendo jocoso. Mas assim, a pessoa tem que ter humildade para saber que não está numa boa fase, né? O cara já destruiu a classificação do Boca na Libertadores. Não satisfeito, pega a bola, bate o peito e perde de novo. Você pode reclamar de tudo dele, menos que ele não tem personalidade. Exatamente. Mas excesso de personalidade... E que não sabe perder pênalti. Mas excesso de personalidade também é um pouco de ignorância. Né? Mas quem teve excesso de personalidade foi o Vina, né? Fez uma partida muito boa, né? E o Ceará jogou muito bem. A vitória foi absolutamente natural. Dominou o Corinthians o tempo inteiro. Né? Teve sangue frio para tomar o primeiro gol. Poderia ter se exacerbado em nervosismo, mas... Já virou o jogo logo no primeiro tempo. Belo gol do Bruno Pacheco. Depois o Vina virou. O Vina deu uma assistência maravilhosa para o Kleber fazer o terceiro gol. O detalhe que o Kleber ia ser substituído, ele pediu, né? E a frieza do Kleber é verdade. Sim, ele primeiro pediu, ele faz dá uma paradinha, né? Exatamente. O Kleber, infelizmente, tomou o terceiro amarelo, não joga contra o Avaí. Jogo da terça-feira, amanhã. Às 9h30 no Castelão, amanhã, né? Agora, inclusive, a diretoria do Ceará baixou o ingresso para ver se a torcida comparece. É, e o Ceará sabe, tem tudo para ganhar. Oportunidade. Né? Agora, Graziano, você como um bom paulista conhece mais do que eu, muito embora eu morei lá e conheço um pouco também, mas eu queria saber qual é a explicação para essa posição do Corinthians no Campeonato Brasileiro. Não tem explicação, não tem. Porque o time do Corinthians é ruim. Não tem. O time do Corinthians ganhou lá do Fortaleza de 1-0, porque o Justa teve a infelicidade de fazer um gol contra e o Fortaleza já tinha desperdiçado várias oportunidades. Aquele jogo lá, o Fortaleza perdeu pelo menos uns 10 gols. Exato. O jogo daqui foi um gol do acaso, muito mais de uma plasticidade muito bonita do Guedes, do Roger Guedes, mas depois daquele gol só deu o Ceará. A vitória do Ceará foi incontestável, foi uma vitória maiúscula. Mas o que me questiona, eu vou falar, vou deixar você concluir a sua parte, vou falar sobre o Ceará daqui a pouco. O que eu questiono e pergunto a você e ao PC é o que justifica o time do Corinthians estar numa posição tão privilegiada na tabela. Porque futebol, para isso, ele não tem, não. O que está sustentando a campanha do Corinthians na Série A, tem 29 pontos, é o terceiro colocado. O Atlético está com 31. O Palmeiras, que está jogando agora, é o segundo com 30. O Palmeiras está com um jogo a menos, né? Recebe o Cuiabá. Se o Palmeiras empatar ou ganhar do Cuiabá, reassume a liderança. Mas o Corinthians é o terceiro colocado, com 29 pontos. É a campanha que o Corinthians faz em casa. Queria pedir até, rapidinho, Grazinho, a gente está vendo aqui os melhores momentos. Para quem nos acompanha pela TV, pedir a tabela do campeonato, que o Grazinho já adiantou. Tem o Atlético, o Palmeiras, o Corinthians e o Internacional ali no G4. O Ceará é o 14º, com 21 pontos. Por favor, Fernando Grazian, conclua a sua participação. Tô tentando, né? Tá difícil. Não tá fácil, viu, PC? Hoje eu tô sofrendo com a situação. Não tá fácil, não. Como diria aquele memezinho, eu não vou falar para não dizer nada. É, exatamente. Mas tudo bem? Posso continuar? Pode, fica à vontade, por favor. Então o Ceará jogou sintaticamente uma boa partida, o Vina escalado no lugar certo. Aliás, o Vina tem rendido mais com o Marquinhos nessa posição e não tem outra para ele. Ele tem que jogar à frente dos dois volantes, seja quais volantes forem, Richard ou Lindoso ou Sobral, se eventualmente entrar. O Sobral hoje está bem atrás dos outros, né? Entrou até nesse jogo, mas... Questão física tem pesado também. Contra o Fortaleza ele já entrou super mal, né? O Sobral, muito mal. A gente nem vai falar, acho que, muito da classificação do Fortaleza na Copa do Brasil, mas o Marquinhos se recuperou, porque o Ceará no primeiro tempo contra o Fortaleza jogou mal. No segundo tempo, no intervalo, melhorou, fez 1-0 e depois o Marquinhos, com as substituições que ele fez, ele estragou de novo o Ceará contra o Fortaleza. Nos últimos 15 minutos, quando ele colocou o Matheus Peixoto e o Sobral, as chances do Ceará, que eram boas, praticamente viraram zero. E o Fortaleza começou a criar, o Fortaleza estava acuado e as substituições do Marquinhos ajudaram o Fortaleza. Nesse jogo contra o Corinthians, não. O Marquinhos fez um bom trabalho, ele está reclamando muito de falta de tempo e nisso ele tem razão. A torcida dá um pouco mais de tranquilidade para ele agora, como você falou. Foi uma vitória muito boa contra o Corinthians, porque o time jogou bem. Não foi uma vitória do acaso. Jogou realmente bem, com ultrapassagens, com tabela, com jogadores mais próximos. Então, eu acho que a torcida ficou muito satisfeita e foi uma vitória absolutamente injusta. Qualquer resultado que não fosse a vitória do Ceará nesse jogo contra o Corinthians seria uma hecatombe, como foram vários resultados que o Corinthians conseguiu nesse campeonato, porque não se justifica terceira colocação com esse time cheio de desfalques, com problemas ofensivos gravíssimos. Você vê, até esse gol do Roger Guedes aí, o Corinthians tinha feito nos últimos 6 jogos um gol e tinha sido contra. Do Rodinei. Né? Então, quer dizer, um time que não tem nada a ver com o time brigando pelo título. Nada a ver. Agora, claro, pode melhorar, tal, mas por enquanto não faz por merecer estar na terceira colocação, não.
Carlos Silva, Marquinhos Santos vai achando um caminho à frente do Ceará? Vai, o problema do Marquinhos Santos não é um problema dele, é um problema do Ceará. Porque está acontecendo uma coisa no Ceará que eu procuro uma lógica, uma explicação e não encontro. Quando o Medoza está voando, está bem, o Vina está mal. Agora o Vina voltou a crescer, voltou a ser o Vina que a torcida do Ceará tanto espera dele e deseja, o Medoza caiu de produção. Não foi bem contra o Fortaleza, não foi tão bem nesse jogo contra o Corinthians, mas, para a sorte do Ceará, um cai e o outro sobe. Porque a atuação do Vina relembrou aquela campanha dele do ano passado. Aliás, em 2020, né? Foi a melhor fase dele no Ceará. É lançando, brigando, fazendo gol. Por sinal, dos três gols, eu acho o do Vina o mais belo. Porque o do Roger Guedes e do Pacheco foram dois achados. Dois achados. Não se faz um gol daquele todo dia. O do Vina, não. Ele bate na bola de frente, olhando para o gol, com consciência. E ele ataca o espaço, né, Carlos? Exatamente. Silva? Ele viu a oportunidade de finalizar e ele é um bom finalizador, ele bate muito bem na bola. E ele bateu com uma precisão, dando um pouco de efeito na bola, exatamente para tirar do zagueiro que estava na frente. Então, eu classifico dos três o mais belo, porque não foi um gol do acaso. Foi um gol pensado. Ele pensou em fazer e fez. O do Pacheco não, o Pacheco disse, eu vou aqui arriscar. Ele cruzou. Eu também cruzou, acho que ele cruzou. E a bola acho foi para dentro. E o Roger Guedes... O que não torna o gol foi, não, pelo contrário, pelo foi um golaço. Contrário, o gol foi a casa. Foi um golaço. Foi o Ronaldinho Gaúcho da Copa, né? O Ronaldinho contra a Inglaterra, né? É verdade. Só que o Ronaldinho foi de bola parada e bem mais distante, né? E o do Roger Guedes, eu acho que foi o último com essa plasticidade que ele fez. Porque realmente ele foi muito feliz, pegou na veia, como se diz. O João Ricardo se esticou todo, mas não tinha como evitar que a bola entrasse. Então, foram realmente quatro belíssimos gols. Porque você não pode também deixar de reconhecer a beleza do gol do Kleber, pelo lançamento preciso do Vina e pela frieza que o Kleber teve na hora de finalizar. Ele vai lá, faz que vai chutar, dá uma paradinha e acerta com uma precisão incrível. Lembrou até aqueles gols anteriores do Medoza, que ele batia cruzado e não errava. E esse não é bem o estilo do Clebão. O Clebão é mais cabeceador, é mais um homem de área. Não, mas ali ele foi um finalizador. Ele foi um cara que teve uma frieza impressionante na hora de fazer o gol. Então foi uma partida excelente pelos gols marcados, pelos belíssimos gols marcados. E para o Ceará foi uma partida extraordinária, porque é aquilo que a gente conversava aqui com o Ítalo antes de começar o programa. Como três pontos muda tudo nesse campeonato maluco deste ano. Porque o campeonato deste ano está maluco na parte de cima e na parte de baixo da tabela. Ó, o Fortaleza estava no inferno, daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Ganhou uma partida, de duas partidas, dependendo do ano da carruagem, ele já pode sair da zona de rebaixamento. O Ceará estava na zona de rebaixamento, já pulou aí 5, 6 posições. E assim vai acontecendo o Campeonato Brasileiro 2022. Uma gangorra ali que, né, ninguém sabe quem vai se salvar e ninguém sabe quem vai terminar na zona do inferno, que é a zona de rebaixamento. Mas parabéns ao Ceará e parabéns ao Marquinhos Santos, porque dessa vez teve a inteligência suficiente para mudar na hora certa, com as peças certas. É a história do dedo, que o torcedor adora, o dedo do Marquinhos Santos. Ixi. É, tem essa história aí que rola nas redes sociais. Homem, né? Pelo amor, quem gosta do dedo é o Alan Neto. É o dedo! Grande Alan Neto. Agora, PC, o Marquinhos Santos vai achando um caminho. E o caminho passa por um Vina ali na frente dos volantes, como disse o Graziani, mas também atrás de um centroavante, camisa nova, como o Kleber, que dá a opção dele pro passe, como no terceiro gol? Eu acho que precisa primeiro ter sequência, porque a gente tem essa mania de, porque ganhou, a gente acha, pô, tá no caminho agora, ou então perdeu, no Ave Maria, tem que melhorar muito. E às vezes não é assim. Eu acho que tem jogos que as coisas se encaixam, as coisas se encaixam, o repertório de cada jogo é uma história diferente, é uma história que escrita ao vivo, né, na hora que vai acontecendo. Acho que a vitória do Ceará sábado talvez tenha sido a mais meritória do campeonato até aqui, das quatro que ele venceu. Acho que foi a vitória mais contundente, porque foi daquelas que não deixam nenhuma margem de dúvida.
sobre a superioridade contra um time que realmente, eu concordo com o Carlos Silva, com o Graziani também, e com quase todo mundo, né? Que ninguém entende como o Corinthians está na posição que está, porque é um time que entrega resultado, geralmente, mas não entrega desempenho. Um time extremamente burocrático. E talvez esteja aí, hoje, a explicação. Porque é um time que não tem mais vergonha de jogar feio, não tem compromisso com o futebol bonito. Ele tem compromisso com o resultado. Geralmente tem dado certo. É um time que se fecha, não deixa o outro time jogar e joga por uma bola. Tinha dado certo até aqui. Contra o Ceará não deu. E aí o mérito do Ceará é até maior, porque ele não só venceu um time difícil de ser batido, ou pelo menos tem sido difícil de ser batido neste campeonato, mas ele venceu fazendo 3 gols. E ele venceu saindo atrás. Quer dizer, quando o Corinthians faz 1-0, dava a impressão de, vixe, agora vai ficar complicado, porque esse time vai se fechar todo e vai ter algumas situações aí de contra-ataque que podem ser perigosas. Mas o X da questão foi exatamente o Ceará não ter deixado para depois o que podia fazer logo. Então, o gol do Bruno Pacheco, independente de ter sido por acaso ou não, foi um belo gol, mas ele veio na hora certa, porque ele estancou aquela tensão que poderia se instalar no time do Ceará pelo resultado adverso. Então, empatar logo foi fundamental. E o gol do Vina sacramentou a boa atuação e a superioridade que o Ceará já exercia sobre o adversário naquele momento. E coroa também o momento do Vina, né? Que o Vina, mesmo quando não tem jogado essas coisas todas, no Clássico Rei, por exemplo, ele não foi tão bem tecnicamente, mas teve muito fôlego, teve muita vontade, foi aquele cara que puxou os adversários e estava lá na hora certa para fazer o gol, numa função que nem sempre é a dele, de chegar ali de cabeça, né, para duelar contra o adversário e fazer o gol, e quase saía como o grande herói, porque no último lance do jogo botou uma bola no travessão. Exatamente. Então ali ele desenhou um bom momento que ele possa viver novamente como viveu há 2 anos com a camisa do Ceará. Acho que, para colocar algum senão, vamos lá, o Mendonça ainda não conseguiu, no seu retorno, entregar aquele desempenho que vinha entregando antes de se contundir. No jogo contra o Fluminense foi completamente apagado, só apareceu numa bola, um gol que ele perdeu debaixo da trave. Debaixo da trave, exatamente. Num rebote do Fábio. No jogo contra o Fortaleza também. Até contra o Destronga também. Totalmente, achei que a atuação foi bem apagada no retorno. Muito apagada. Então ele praticamente não apareceu com aquela luz brilhante que ele vinha aparecendo antes. Agora também tem que enxergar, com exceção do jogo contra o Strongest, ele nos outros jogos ele praticamente não teve espaço para fazer aquilo que ele sabe fazer melhor, que são as arrancadas. Tanto contra o Fluminense, ele pegou um Samuel Xavier extremamente... Eu acho que foi a melhor partida do Samuel Xavier. Na marcação e obrigando ele a ter atenção na subida dele próprio, exatamente, Xavier. Porque era por ali que o Fluminense fazia. No clássico, o Sebastião deu conta dele, com exceção de um único. Eu acho que o treinador chegou e disse: ó, Sebastião, você esqueça o resto do jogo, esqueça os outros jogadores, você vai cuidar só disso. Aí ele é um bom marcador, né? Então ele tem vitalidade. E o Ceará não teve essa oportunidade dos lances de profundidade que vinha tendo antes. Porque o Ceará estava sendo o time da reação, era o time que era reativo. E nessa função o Mendonça é fundamental. Tanto que ele fez a maior parte dos gols dele em bola de contra-ataque, enfiadas muitas vezes do Vina ou de um dos volantes, é onde ele exerce aquela melhor capacidade dele. Para o bem do Ceará, o Mendonça não jogou tão bem, mas o Vina começou, exatamente, a mostrar futebol. E é importante, porque aí vai dando confiança. Se o time começar a engrenar uma sequência de bons resultados e tem uma boa chance contra o Avaí, embora seja bom ressaltar, o Avaí vem sendo uma pedra no sapato de quase todos os adversários que ele tem enfrentado dentro e fora de casa. Tem vendido muito caro as poucas derrotas que tem tido. Grande trabalho de Eduardo Barroca. E é um time que também vem para jogar reativamente. Agora, é um time você que vai jogar no erro do adversário. Se o Ceará ganhar do Avaí, só para concluir, se ele ganhar do Avaí, dá um salto na tabela, porque são 2 vitórias consecutivas, 6 pontos num campeonato como esse, alavancam um time, principalmente em sequência, e a confiança que vinha faltando passa a ser um aliado. E aí o time vai encerrar sua participação, a última rodada. Contra Juventude lá. Juventude era lá. Era isso que eu ia falar. Que provavelmente chegará na lanterna. Né? É isso que eu ia falar da loucura, o Graziano e PC, desse campeonato. O Ceará pega o Avaí amanhã. E o melhor resultado para o Fortaleza, por incrível que pareça, é o Ceará ganhar. Do Ceará.
Segura o Avaí. Até porque no segundo turno, o Fortaleza pega o Avaí aqui, em casa. Depois o Ceará vai a Caxias pegar o Juventude. Melhor resultado para o Fortaleza, vitória do Ceará. Assim, Carlos, como foi tempo, a vitória do Fortaleza sobre o Atlético Goianiense pegou o Ceará? Tempo, ao mesmo tempo que o torcedor do Ceará tem que torcer por uma vitória do Fortaleza quarta-feira contra o Red Bull, porque o Red Bull está 2 pontos à frente do Ceará. Se o Ceará ganhar, passa dele 1 ponto. Mas se ele ganhar do Fortaleza, ele retoma a posição. E depois, o Fortaleza pega, no final de semana, o Santos aqui, que está também 1 ponto à frente do Ceará. Quer dizer, se o Fortaleza ganha, segura o Santos, segura o Red Bull e o Ceará pode disparar na tabela. Então, é uma torcida torcendo pelo adversário e a outra fazendo a mesma coisa. Deixa eu falar uma coisa aqui. A torcida do Fortaleza tem que torcer pelo Ceará e a torcida do Ceará torcer pelo Fortaleza. Mas o pior é que eles nem torcem. Um seca o outro e depois... Não torce, o torcedor apaixonado. Olha a tabela e diz assim, rapaz, até que foi bom, né? Seca. Mas se o resultado vier, ele aceita. Tá valendo. Mas é interessante, só que eu estava fazendo uma observação da disparidade que são as duas competições, as duas principais competições, né? A Série A e a Série B. Veja bem, o quarto colocado da Série B tem mais pontos do que o líder da Série A. Claro que o Palmeiras pode passar. Agora pode estar chegando aos 33 pontos hoje. Mas é curioso que Cruzeiro com 41 pontos já tem o Cruzeiro. Cruzeiro 41, não cai mais, né? Praticamente. Olha aí. Não, já subiu, Cruzeiro 41, não, eu tô brincando, é claro. A briga agora dele é para ser Cruzeiro 41, campeão da Série B. Cruzeiro 41, Vasco 34, Bahia 33, Grêmio 32. Sabe quanto tem o Sport, que é o quinto? 26 pontos, ou seja, tem 6 pontos de diferença do quarto para o quinto colocado. A Série B deste ano se encaminha para se resolver bem cedo. Bem cedo, dessa vez, né? Agora, Fernando Graziani, esse jogo contra o Avaí que o Ceará, se ganhar, terminaria com 24 pontos. Aí já é mais da metade da caminhada dos tão sonhados 45 pontos. Vai ter os reforços da abertura da janela do Rigonato e do John Vasquez ou ainda não? Não sei se o Ceará... Depende de estar regularizado. Já pode jogar, né? Já pode registrar. Já pode registrar. Mas, por exemplo, o Palmeiras joga nessa segunda, está jogando agora e não pode usar. Porque tem um prazo de 12 horas. Exatamente. É o caso do Ceará e Fortaleza. O Ceará pode utilizar amanhã, desde que eles sejam regularizados hoje. E até a hora que a gente chegou aqui ao estúdio, eu não tinha informação. E a CBF, o expediente dela encerra às 18. Já o Fortaleza, não. Já tem um regularizado, o Sacha. O Galhardo, o Internacional, já recebeu a liberação internacional. O Internacional recebeu a liberação. E é rápido, porque é tudo eletrônico. Hoje é tudo eletrônico. Então, quero crer que ainda hoje o Galhardo também esteja regularizado. E o Fortaleza ainda tem amanhã, até às 18 horas, para regularizar o Otero, Tanto é, Carlos Silvio, que os 5 reforços do Fortaleza estão em São Paulo, lá com o time. Viajaram todos para se engajar a delegação. Em relação ao jogo Ceará contra o Avaí, eu respeito muito as opiniões, evidentemente. Acho que tem que... Ainda bem, né? Tem que respeitar. Você podia fazer. Não, é porque eu estou fazendo uma introdução para o que eu vou falar depois. O Avaí é um time que merece todo o respeito, né? Evidentemente. Agora, não dá para imaginar o Ceará perdendo ponto para o Avaí. Também não acho. O Avaí é um dos piores visitantes da Série A. O Avaí ele é o segundo pior visitante da Série A. Toda a campanha do Avaí está calcada na espetacular campanha que o time está fazendo na ressacada. Porque o time tem 17 pontos na ressacada. Ele é o quarto melhor mandante. Quem poderia imaginar que o Avaí poderia ter tanto destaque? Agora, como visitante, é horrível. Ele tem 17 pontos na ressacada. Mas perde. Então ele só ganhou 4 pontos. Sim, exatamente. Não, mas assim, se você for olhar cada jogo, a dificuldade danada para levantar. Claro, sem dúvida. Aí é verdade. Mas eu estou falando, o que eu quero dizer é o seguinte. A gente pode passar pano para alguns resultados. Pode. Por exemplo, o Fortaleza empatou com o Palmeiras em casa. Normal. Um resultado que não dá para escatitar o resultado. Né? É um resultado normal, você está jogando contra o líder e tal. Nas circunstâncias. Nas circunstâncias. Ele na lanterna e o outro na liderança. O Ceará está fazendo uma campanha muito boa como visitante. O Ceará poderia estar muito melhor se ele tivesse com um mandante, né? Aí tem essa dificuldade. Por isso que a vitória contra o Corinthians foi muito importante. Tanto foi a primeira como mandante do time nessa Série A. Mas contra o Avaí, não tem, na minha visão, não tem que há mais não sei o quê. É jogo para ganhar. Tem que ter atenção. Se o Ceará tivesse obtido até aqui
em casa a mesma pontuação do Avaí? Né? Pois é. Ele estava na ponta da veja, tabela. Veja como é. Nos anos anteriores, a força de Ceará e Fortaleza era ganhar em casa. Exatamente. E neste ano, a gente já está quase completando o turno, só tem duas vitórias em casa. É verdade. Uma do Fortaleza contra o América e essa do Ceará contra o Corinthians. Fortaleza só tem três vitórias e duas fora de casa. Duas fora de casa. Agora eu vou precisar encerrar o bloco, porque já a gente volta falando de Fortaleza e também um pouco do que foi o clássico. Mas para celebrar essa vitória importante do Fortaleza, que saiu da lanterna, já, Plenário Esportivo, TV e Rádio Assembleia. De volta com o Plenário Esportivo, nosso último bloco aqui falando de Fortaleza, que venceu o Atlético Goianiense e saiu da zona com o empate do Juventude. Fernando Graziani, Fortaleza é o décimo nono, com 14 pontos, não é isso? Exatamente. 14 pontos. Mesmo não jogando bem, valeu a vitória? Valeu os 3 pontos? Não, sem dúvida, né? Até porque está a 5 pontos de sair da zona de rebaixamento, fazia tempo que não ficava nessa situação. Mas a gente já falou aqui desde o começo do campeonato que o Fortaleza, nos 5, 6 primeiros jogos, vários jogos que o time jogou bem e não conseguiu pontuar. Vários. Dá para enumerar um monte desses jogos. E nesse caso específico contra o Atlético Goianiense, Fortaleza foi totalmente dominado no primeiro tempo. Número de finalizações, posse de bola, energia para ir ao ataque. O Fortaleza parecia um time conformado que ia tomar um gol a qualquer momento. Aí as coisas acontecem nem sempre como o que a gente está vendo na hora. Entrou Moisés, acabou fazendo um gol. Aliás, o Moisés, que é um ótimo jogador, mas se ele tivesse uma boa finalização, ele estaria jogando lá no Manchester City. Alguma dúvida? Não. Porque ele cria... Não, sem brincadeira. Ele cria, sei lá, 10 chances por jogo. Velocidade. É capaz de um contra um. A disposição tática. Se ele faz metade dos gols que ele cria, ele está com 30 gols já. Ele já está sendo vendido há muito tempo. E ainda mais com a idade dele. Só do Fortaleza. Exatamente. Porque senão ele não estaria aqui, né? Porque, na verdade, o futebol brasileiro precisa ter... É igual o time que está na Série B. Você precisa ter um time bom o suficiente para subir... Mas não tão bom a ponto de acabarem com o time. Entendeu? Então, a ponto de acabarem com o time, de contratar todo mundo. Mas, assim, acho que a vitória foi muito importante para o Fortaleza, do ponto de vista moral, de energia, de capacidade, de reação. Mas o próprio Vojvoda, aliás, o Vojvoda tem uma leitura de jogo que me agrada muito. Porque eu estou querendo dizer, no pós-jogo, nas entrevistas, é importante a gente entender nas entrevistas. O Vojvoda fala exatamente o que aconteceu. Ao contrário de alguns técnicos que passaram por aqui, que o cara fala, o Guto Ferreira, por exemplo. O Guto Ferreira, ele falava depois do jogo, só ele viu o jogo que ele falou. Não, porque o Ceará, não sei o que, só não conseguia enxergar o que ele falou. Ele só não falava do que tinha acontecido durante o jogo. Mas é porque técnico que vai para coletivo, vai para se defender do que para explicar o que aconteceu. Um exemplo clássico é o Renato Portaluppi, né? Que ele falava de tudo do currículo, só não falava de jogo que aconteceu. Vai para se defender, para falar, não, mas porque não sei o quê, vai lá antes da entrevista, olha os números do vestiário, não, mas veja bem. O caso do Vojvoda, ele falou, no primeiro tempo não tem condição, ele falou, não gostei, falei para os jogadores, aí no segundo tempo teve a possibilidade de reagir. O Romero deu um passe maravilhoso para o Moisés, que já domina em direção ao gol, acaba fazendo o gol e aí depois o time teve. Como o Carlos Silva e o PC estavam falando aqui no intervalo, atuação muito boa do Benevenuto, né? E o Fernando Miguel, mais um jogo sem tomar gol. Agora acho que já está resolvido que ele é o técnico, ele é o goleiro, né? Eu acho já... que sim, não tem mais dúvida, não. Até a primeira falha vai ser assim. Agora, e outro detalhe que me chamou a atenção no jogo, o Romero teve 2 lances de participação dele. Um não foi gol por um milagre, que o goleiro não tirou, a bola bateu na cara do goleiro. O goleiro vai se virando, tomou a bola baixo na cara, tomou um susto. E ia ser um belo gol pela maneira como ele bateu na bola. E o outro, a precisão dele, e o PC aqui nos bastidores comentava, o lance ele, do gol do Fortaleza, ele foi um lance completo, perfeito. Primeira roubada de bola do Matheus Vargas. Porque se ele rouba a bola e não toca logo de primeiro, dava tempo para a defesa do Atlético se reorganizar. Que estava em maior número. Estava 4-3. Exatamente. Inclusive, caso o Matheus Vargas, que entrou no lugar do Hércules, que saiu contundido. Exato. Né? Ele, e ali a audácia do Vojvoda, porque ele tinha o Justus.
o Jussa no banco. É verdade. Mas não, ele botou mais um homem de frente. Inclusive o Jorginho. Só com um volante, só com o Ronald. O Jorginho falou que pediu pro Fortaleza o Vargas de volta e o Fortaleza não aceitou. Né? Aí ele, o que que ele faz? Ele rouba a bola e num toque só ele lança o Romero, que também foi muito feliz porque não demorou em tocar pro Moisés. E o Moisés foi preciso, que não é a virtude dele, conforme o Graziano acabou de falar, mas ele foi muito feliz na finalização, porque ele tira do alcance do goleiro, que é um bom goleiro, por sinal, o Ronaldo, vem fazendo um bom campeonato, mas naquela não deu para ele. Agora, a esperança do Fortaleza é que, como nós comentamos aqui, eu e o PC, ele já levou todos os novos contratados. Ontem eu conversava com o Marcelo Paz, após o jogo, e eu digo, e aí foi todo mundo. Vamos trabalhar, já estamos trabalhando para regularizar todos até terça-feira, 18 horas. Hoje parece que já tem um, já está, e deve ter mais um ou dois regularizados hoje. Então, aí o Vojvoda já vai poder trabalhar, porque a situação do Vojvoda era muito delicada. Ele olhava para o banco para mudar, daí quem é que ele tinha? Landázaro, De Pietri e o... Aquele... Igor Torres. Não, Igor Torres e aquele Igor Torres que foi embora, que né? Jogou pela a lateral direita e... O Vitor Ricardo. E o Vitor Ricardo. Que é um menino, então, né? Então ele olhava assim para o banco e dizia, vou deixar do jeito que está mesmo, que é melhor. Hoje não, hoje ele olha para o banco, ele tem já o Robson de volta, ele vai ter o Otero, ele vai ter o Brian, ele vai ter o Fabrício Bahia, ele tem o Galhardo, quer dizer... O Emanuel, que é o lateral agora. O Emanuel... O argentino. É, o Sacha... também regularizado. Quer dizer, ele agora vai ter um time à disposição dele e um banco, que na hora que precisar mudar, ele olha para trás e ele vê, rapaz, eu tenho o Silvio Romero para botar aí, eu tenho o Romarinho para colocar, eu tenho o Hércules para botar, eu tenho o Felipe, que não foi ontem porque estava com o terceiro cartão. Não, foi suspenso. Daquela expulsão com o jogo. Exatamente. Eu tenho o Felipe de volta, eu tenho o Crispim revezando com o Capixaba. Ou seja, ele vai ter agora um time e opções para mudar esse time durante a partida. Então, eu quero crer que depois dessa vitória importantíssima, dadas as circunstâncias em que o Fortaleza se encontra no campeonato, essa vitória pode ser a vitória da estabilidade. Aquilo que o Fortaleza estava precisando, né? O emocional, o psicológico do Fortaleza, eles estavam muito abalados, né? Todo mundo querendo decidir a parada. Agora não, ele vai ter a calma necessária. Tem um jogo complicado contra o Bragantino, mas são parelhos, são dois times parelhos. Né? E depois ele pega um desfigurado Santos, que o Santos de hoje, o meu Santos Futebol Clube hoje... Sem treinador, é uma caricatura do Santos dos velhos tempos. Né? Perdeu para o Avaí no jogo e vem aqui para pegar o Fortaleza no final de semana. Todo reforçado, entusiasmado, se trouxer um bom resultado lá de São Paulo, pode sair já da zona de rebaixamento. Nesse jogo, se trouxer uma vitória de São Paulo, né? Dependendo do Ceará ganhar aí do Avaí e de outros aí. Então, eu acho que o momento do Fortaleza começa a melhorar. Eu nunca acreditei, mas nunca mesmo, quem me conhece sabe disso, em que o Fortaleza venha a ser rebaixado do Campeonato Brasileiro, assim como o Ceará também não. Eu acho que os dois ficarão mais um ano na Série A 2023. Mas, PC, a caminhada ainda é dura para chegar aos 45 só com 14, né? Se ganhar as duas, fica menos dolorosa para o segundo turno. Mas você está dizendo que vai a 45. O Fortaleza já se salvou com 40 pontos. E esse ano time salvou com 39. Quero crer que vai se salvar a gente aí com 42 pontos. Pode anotar. Mas é o número que todo mundo trabalha. Em 2019, o Ceará escapou com 39. Com 39, mas escaparia com 37. Com 37, porque o primeiro na zona tinha 36. É, o Cruzeiro. Cruzeiro. Exatamente. Então, mas de qualquer forma, eu acho... Além da... Posso fazer uma pergunta? Você tinha feito, eu ia responder que você tinha feito. Eu acho que o torcedor do Fortaleza, e eu já venho dizendo isso já há algum tempo, e mais do que nunca está em voga, né? Tem que aprender a sofrer. Vai ter que ter resiliência daqui para o fim do campeonato, porque você vê que ganha uma vitória, é uma coisa enorme, mas só fez tirar da lanterna. Ainda está a 5 pontos para sair da zona. E o próximo adversário é o Bragantino, dentro da casa dele, time dificílimo que a gente sabe. Acho que o Fortaleza nunca venceu o Bragantino lá, enquanto o Bragantino, nessa nova fase, talvez tenha vencido lá atrás.
Mas nessa nova fase, o Fortaleza ainda não conseguiu vencer o Bragantino lá, para mostrar como é complicado. E isso é algo que deixa assim, o próximo jogo já bem complicado, porque vai ter já reforços aí desses jogadores que foram contratados, mas tem que lembrar que todos eles vinham de férias, né? Não tem uns jogadores que estão 100%, jogadores que vão entrar aos poucos e que podem dar uma contribuição, melhora a situação de opções do Vojvoda, né? Passa a ter mais opções de qualidade, até porque continua perdendo jogadores. O Zé Welleson saiu contundido do Clássico, ainda não foi divulgada aí a extensão da gravidade, só falaram que teve um estiramento muscular, mas ninguém sabe qual é o grau, em quanto tempo ele vai ficar fora. Ontem perdeu o Hércules. Ninguém sabe se é uma perda para mais tempo. O Tinga continua lá. Enfim, as peças que chegam dão um refresco, mas a gente está lidando aí com um elenco já extremamente esgotado. E isso explica muito a atuação de ontem. O Fortaleza foi um time desfigurado do ponto de vista organizacional, especialmente no primeiro tempo. Primeiro porque não tinha a sua referência, que é o Iago Pikachu, que a partir de agora não fará mais parte dos planos do Tricolor. Tem que aprender a jogar sem ele. Tem que aprender a jogar sem ele, sem ter um jogador com as características dele. Eu ia até te perguntar, o que você achou do Crispim? Eu achei que eu não tinha nenhuma perspectiva, porque nas vezes que o Lucas Lima foi escalado naquela função, ele foi uma negação. Lucas Crispim. O Lucas Crispim. É. Ele já foi escalado umas 3 ou 4 vezes naquela função e não deu conta. E teve uma chance de fazer um gol aos 2 minutos. E principalmente porque as características são diferentes. A função, não é a posição, a função que o Pikachu exercia é muito complexa. Era só tem dele. Poucos jogadores no Brasil que fazem aquela função naquele jeito. Mas aí, muda o 3-5-2 ou não? Tanto, ele tanto era importante lá no último terço do campo, nas jogadas que se faziam na hora de concluir, seja para bater no gol, seja para fazer uma assistência, seja para aparecer pelo outro lado como elemento surpresa. Seja como na também, defesa, marcando. É, como também ele era a válvula de escape da defesa quando você retomava a bola e tinha nele uma saída rápida para o contra-ataque. Com o Lucas Lima, você não tinha essa saída rápida. Você não Lucas tinha Crispim. Também a chegada no mesmo nível. Talvez até se você botasse o Lucas Lima para jogar várias vezes Crispim. Seguida... Crispim, desculpa. É porque ele jogou muito tempo pela esquerda. Ele passou 2 anos. Mas era diferente. Ele não fazia do Pikachu na esquerda. Não é o que eu estou dizendo. Era numa outra função. Reforçando a sua tese. Hoje o Crispim, ele não tem ambiente para jogar ali, porque ele passou 2 anos jogando pela esquerda. Ele fica penso ali. E quando ele jogava ali na ala esquerda, ele não jogava como um ala de profundidade. Ele não era um jogador de ir para a linha de fundo fazer jogada. Era um jogador que cortava para dentro para fazer o lançamento, para fazer uma tabela, para chegar e para fazer o cruzamento com o pé trocado. Mas exatamente. A minha pergunta para vocês dois é exatamente, e já respondo. Para mim, o 3-5-2 não tem mais como ser usado agora sem tem que mudar a função. Não, porque senão você vai ter que se adaptar no meio do jogo. Assim. Mas também como é que você vai trocar, Graziano? Então, sem tempo para treinar. Mas aí pergunta eu acho que é mais fácil ele adaptar alguém mudando um pouco a função, entendi. Mudando um pouco o exercício. Mas quem seria esse alguém? Porque assim... Como é que ele vai treinar esse time para jogar noutra coisa? Eu acho que o Otero. Entendeu? Sem a função de voltar. É, porque ele não tem. Volta, pode até voltar, mas não com aquela mesma precisão. Porque o Pikachu ele era incrível. Por isso que ele era diferenciado. Porque, como o PC disse, muitas vezes você viu o Pikachu lá na ponta esquerda, armando a jogada, e de repente. Você procurava, ele estava na lateral direita, roubando a bola, tomando a bola e saindo jogando. E ele tinha uma facilidade para jogar em todos, porque primeiro que ele era lateral de ofício. A origem dele era lateral. Começou então no Paysandu assim. Por exemplo, o Vojvoda, eu tenho informação que ele testou bastante o Edinho para ser o substituto do Pikachu lá no início do ano. Edinho, você vai jogar igual o Pikachu. E a dificuldade do Edinho era fazer a do Pikachu defendendo. Atacando até que ele fazia, mas defendendo ele não conseguia recompor da maneira como o Pikachu. E nem vai encontrar. Acabou, o Otero não vai fazer isso. Não, o mas Romarinho aí ele, não vai fazer isso. Mas aí isso. Ele vai ter que adaptar a cobertura, a melhorar a cobertura. Talvez um volante fazendo aquela cobertura ali. Pronto, Felipe, ali de repente, entendeu? Né? O Felipe, que já foi lateral direito, começou como lateral direito. O Ceballos está fazendo quase uma lateral direita em determinado momento do jogo e está indo bem no apoio. Ou ele mantém o Ceballos e joga com o Felipe mais. Mas vai faltar o Tinga, todo... né? Aí volta o Tinga. Aí o Tinga melhora acho, muito. Aí eu acho que ele vai partir, lateral. Isso é uma ideia minha, eu não converso com o Vojvoda tudo, mas eu acho que ele vai partir para o 4-3-3.
Eu acho que ele não mudou o esquema. Com a volta do Tinga. Eu acho que ele não mudou o Tite, o Benevenuto e o Capixaba ou o Crispim. Dois volantes, aí vai ser uma briga boa, porque tem o Zé Welleson quando voltar. Tem o Fabrício, que as informações que eu tenho do Fabrício é que é o mesmo estilo do Zé. Vai ser aquele cara que vai entrar para segurar o jogo. O xerifão. Aí tem o Ronald, tem o Jussa, tem o Felipe, tem o Hércules. Então ele tem N opções. Aí eu acho que ele vai fazer? Ele vai jogar com esses dois volantes e o Lucas Lima, e na frente o Galhardo, o Moisés, e aí vai improvisar alguém, pode ser o Otero, que no Atlético Mineiro ele fez muito isso pela direita, fazia gol de falta, tudo, caindo mais pela direita. E será que ele vai ter pique para aguentar fazer o que o próximo Pikachu não vai fazer? Ninguém vai fazer o que o Pikachu fazia. Isso aí não é o Otero. Até a questão que eu quero colocar para vocês. Vai ter que mudar a característica de jogo do time. Uma questão quem que eu faz quero... nos treinos que o Pikachu fazia, claro que não com a mesma competência, é o Vitor Ricardo. Só que ainda não tem a maturidade suficiente para encarar isso na prática. Mas eu tenho informações nos tanto treinos. Que ele testou duas tanto vezes. Que ele deu moral. Só que ainda o jogador ainda é verde. É uma responsabilidade você entrar no lugar do Pikachu e principalmente o Fortaleza na fase que está. Situação. E o Vojvoda não teve coragem de fazer o que o Rogério Ceni fez contra o Fluminense, por exemplo. O Rogério colocou um menino na lateral esquerdo chamado Patrick. Com 25 minutos, o menino estava tremendo igual o Vara Verde. Ele tirou o jogador. Que eu acho que é uma faca de dois gumes ou de dois legumes, como diria o Vicente Matheus. Como diria o Mamão dos Assassinos. Você pode queimar o jogador, mas como é jovem, pessoal. Agora, em relação... Mas pode preservar também. Pode preservar. Porque se ele vai lá e entrega exatamente, o jogo... E o detalhe é que o Pikachu é aquela mesma coisa que eu falei do time da Série B. O Pikachu acabou se destacando tanto, de uma maneira tão absurda, que foi vendido. Grazinho, eu queria colocar... Você acha que enquanto não tem fechar como a janela... Eu vou ficar para nós. O torcedor do Ceará está achando sim, do bom que o Mendonça não se destaque exatamente nesse momento. Deixa fechar a janela. Estratégico. Aí ele volta a jogar bola. Porque já falaram até no Vina também. Se ele não se contunde, muito provavelmente ele teria sido sondado, pelo sem menos. Sem dúvida. E tem uma coisa, Grazinho. Você vê a função do Pikachu... O Pikachu era o melhor atacante do Fortaleza, disparado, tanto que foi o artilheiro do Fortaleza. Disparado. Mas foi eleito pela Crônica no Campeonato Brasileiro do ano CBF passado o melhor lateral direito. É porque não tinha como encaixar. Eles não, elegeram dizendo, no 4-4-2. Tiveram que inclusive encontrar uma posição para ele na seleção do campeonato e colocar de lateral direito. Essa é uma questão que eu quero colocar para vocês. Será que o Pikachu também se destacou tanto no Fortaleza e não tem essa figura que faça a mesma função no futebol brasileiro? Porque poucos times jogam no 3-5-2. Você sabe, claro, sabe quem foi o jogador com as características do Pikachu antes do Pikachu? Paulo Baia. É difícil um jogador com essas características. É verdade. É um jogador que é lateral direito de origem, mas que nunca guardou posição. Porque o Pikachu não veio fazer isso no Fortaleza. Isso ele já fazia no Paysandu como lateral direito e fez no Vasco também como isso, lateral direito. Isso graças ao preparo físico totalmente isso, acima do normal. E o que é que tanto que ele nem ficava de fora dos jogos. No caso do Vojvoda aqui, é porque o Vojvoda potencializou a condição exatamente dele de atacante. Mas também fez isso de forma muito inteligente, porque ele escalou como terceiro zagueiro um lateral direito. Entendeu? Ele não escalou um zagueiro-zagueiro, ele escalou um lateral direito, que era o Tinga. Então aí ele potencializou... Tanto que quando o Pikachu foi contratado, era o Anderson Moreira e o Pikachu... Ele botou como lateral. Exatamente, não entrou fazia nada mais. E essa colocação do PC, ela é precisa, perfeita, porque você vê muitas vezes, se você se concentrar nos jogos do Fortaleza, quando o Tinga estava jogando, muitas vezes você procurava o Pikachu lá na frente e ele estava lá atrás defendendo e o Tinga atacando. O Tinga sumiu. Às vezes até na ponta esquerda. Às vezes até na ponta esquerda. Veja aquele gol do título do ano passado, acho que foi do ano passado. Foi 2020. Ele estava do lado esquerdo do ataque. Quando o goleiro rebateu a bola, ele fez o gol. O goleiro se confundiu com o Eduardo Brock. Exatamente. Então, para você ver como era importante essa função, esse revezamento que existia entre os dois. O entrosamento entre os dois, eles pareciam... Já tudo combinado estrategicamente, já definido como era que ia fazer. Os melhores momentos do time do Vojvoda são exatamente aqueles quando ele tem esses jogadores que são polivalentes em forma. Tanto que... E ele perdeu o Tinga já faz tempo. Ele perdeu essa polivalência do Tinga. E agora é que o Sebastião está começando a desenvolver com mais tranquilidade essa parte ofensiva. E quantas vezes nós comentamos aqui no ano passado que o Fortaleza, aquele do Tinga, a gente sabia de qual time. Não, e ele era todo um jogador... mundo já sabia qual era a escalação e outra coisa, do Fortaleza. Cara, ele tinha uma coisa interessante do Tinga que os outros ainda não têm, mesmo o Sebastião tendo melhorado, ainda não tem.
O Tingas era um excelente quebrador de linha. Ele tinha uns passes verticais que desmontava a marcação. Ele encontrava o centroavante lá na frente num passe vertical do meio campo. Um passe rasteiro. É. Que ele Você fazia lembra... que ia dar na direita e dava cortada Exato. Aqui. E no facão ele tomava tirava a atenção da zaga e abria um Mas espaço. Mas eu não tenho dúvida que assim, a missão de se salvar do rebaixamento... Porque assim, até escrevi na coluna do jornal antes de sair de férias, porque assim... Se você analisar o ano do Fortaleza, é um ano muito bom. Pô, o time foi campeão da Copa do Nordeste. Invicto. Campeão do Cearense. Invicto. Oitava de final da Libertadores, que era uma coisa inimaginável no grupo que tinha River e Colo-Colo. Exatamente. Está entre os oito melhores da Copa do Brasil. É claro que você está na lanterna, na vice-lanterna, macula o ano. Mas ele não pode cegar para o ano. Não. São duas coisas diferentes. Agora, é claro que se o time for rebaixado... talvez apague tudo. É porque desmonta a base. Desmonta né? tudo. Hoje tal. É o que mas pode ensinar agora. Que isso tem que estar no na análise do que o Fortaleza internamente faz, na força psicológica do time para reagir. Precisa entender. Mas eu acho que eu vi um torcedor do Ceará comentando, amigo meu, empresário. E o Pikachu mora lá foi no meu fundamental para tudo rapidinho isso. Que eu preciso encerrar. Um amigo meu mora lá no prédio, um empresário. Ele disse: olha, Carlos, vocês estão falando do Fortaleza. Ele narrou tudo que você acabaram de falar e disse. E nós ganhamos o quê? Nós não ganhamos nada ainda esse ano, o Ceará. Quer dizer, é a realidade. Sabe do que você uma coisa falou. Interessante, você falou, você levantou aí, eu passei aqui a pensar rapidamente, mas como é interessante observar as duas temporadas, né? A temporada do ano passado, que foi a temporada dos sonhos, e essa desse ano. Se você pegar daquela excelência da temporada passada, só o Pikachu manteve o nível e até melhorou. É. Né? Porque o Fortaleza do ano passado ele era polivalente nas soluções. Ele tinha um Lucas Crispim voando pelo lado esquerdo, fazendo jogada de quebra-linha, fazendo o lançamento. Felipe Alves. Para finalizar, você precisa encerrar. Não, e fazendo. Você lembra o tanto de gols que o zagueiro do Fortaleza fazia de cabeça? Tudo assistência do Lucas Lima. Faz quanto tempo que não vê um gol de cabeça de zagueiro? Verdade. Era ele, lá do lado direito, lado esquerdo. Quando dava um escanteio, todo mundo já ficava assim. Cara, porra, pode ser gol. Gols decisivos. Faz tempo que o Benevenuto teve. Claro, fez gols cabeça. Que deram vitória. Dois gols contra o Fluminense no Maracanã, por exemplo, foram dois cruzamentos dele. Então, aí você não tem isso. Você perdeu o Tinga, que era uma saída boa pelo lado direito. O Robson caiu demais de produção esse ano, que foi um jogador importante. O próprio Matheus Vargas, o pessoal escolhendo o Matheus Vargas, mas o melhor momento do Fortaleza ano passado era o Matheus Vargas, o titular. Não tinha Lucas Lima ainda. Era ele que fazia a meia. E fazia bem, não era craque. Sempre teve uma deficiência muito grande de achar que vai fazer gol de meio da rua. E estraga muitos ataques querendo chutar outra. A primeira bola que ele pegou quando ele entrou, ele quis fazer um gol no meio do campo. Aí não dá. Ele tem que se ajudar. Preciso encerrar agora, PC. Só lembrando para o público que nos assiste, vacinas liberadas para as crianças a partir de 3 anos. Vamos me despedindo aqui. Tchau, tchau. Fernando Graziani, tchau, Carlos lá. Silva, Paulo César Noronha. E salve nossos times cearenses. Termina o turno aí com esses 6 pontos e tem uma sobrevida no segundo turno. Para você que nos acompanha, até semana que vem. Tchau!